medida vale até o fim do decreto de estado de calamidade em dezembro deste ano. Serão ao menos 6 meses de alívio, como conta esta veterinária autônoma, que paga R$ 600 de parcela do curso. Tem muita gente que, apesar de já ter concluído o curso, ainda nem trabalha na área, muitas pessoas estão desempregadas, mesmo tendo curso superior. Então, isso vai ser bem importante para a gente. Quem está em dia com o FIES deve pagar o saldo diluído nas parcelas restantes, sem cobrança de juros e multas. Com essa medida, poderão ser beneficiados cerca de 1,5 milhão de estudantes, incluindo aqueles que estavam inadimplentes até 180 dias antes do dia 20 de março, quando foi publicado o decreto de calamidade pública. A nova lei também prevê o abatimento nas parcelas do FIES para médicos, enfermeiros e profissionais de saúde com 6 meses de trabalho no atendimento a infectados pela Covid-19. Será possível abater mensalmente 1% do saldo devedor, incluídos os juros.